A botina é um dos calçados mais tradicionais para quem vive no campo. E a sua fabricação artesanal chama a atenção de muita gente. E são muitos detalhes. E é uma beleza só. Vamos ver. Você já viu ou ouviu falar da famosa botina mateira? Pois é, quem é trabalhador rural conhece muito bem. É famosa por ser resistente e aguentar o tranco do trabalho na roça. E hoje nós vamos conhecer todo o processo de fabricação dessa peça que é indispensável para quem mora no campo. Então vamos lá! As botas e botinas inicialmente foram desenvolvidas para ser um equipamento de segurança dos trabalhadores do campo e indústrias. Com o passar do tempo, essa peça foi caindo no gosto e estilo de muita gente na sociedade e foi ganhando cada vez mais mercado. E pessoas como seu Getúlio resolveram investir na fabricação desses calçados, as famosas botinas mateiras, que são as que mais têm procura. E tudo começa aqui na fábrica. Ao chegar no local, podemos ver que muita coisa é feita de forma artesanal, mas também tem muita ajuda das máquinas. O seu Gardênio, que trabalha aqui, já estava com as mãos na massa. Ele é sapateiro há mais de 20 anos. Hoje está bem mais fácil, né? Porque os maquinários ajudam muito, né? Facilita, né? Antigamente isso aqui era cortado tudo na mão, né? Peça por peça. Agora tem a máquina aqui, essa aqui já acelera o processo. E o primeiro passo é fazer a seleção do couro e em seguida o corte. Vai encaixando para aproveitar melhor o couro. Vou aproveitar o couro. O aproveitamento do couro é feito ao máximo. Vendo todos esses maquinários, tecnologias que facilitam na hora de fabricar, ninguém imagina o trabalhão que era antes. Nem sempre foi assim, essa facilidade toda. Antigamente era todo manual, né? Pegava numa tenária e puxava na mão mesmo. No mesmo processo que ele está fazendo para puxar, para apontar, ele já puxava também, pedacinho por pedacinho de couro e ia colocando tachinha até colar, depois arrancava as tachinhas. Era mais demorado? Bem mais demorado. Com aquele processo ali, demora em média quanto tempo para fazer uma botina? Do começo ao fim, na faixa de cada botina, uns 10 minutos, mais ou menos. 10 minutos. Rápido, então? É rápido. Depois de fazer o corte, os moldes vão para a espanadeira. E aqui, cada um faz uma parte. Isso aí dá um acabamento melhor. Dá um acabamento melhor, né? Para a hora que for costurar, a máquina desenvolver melhor. Facilita também para a máquina. Facilita para a máquina. O próximo passo é colar o elástico e em seguida ir para a máquina e costurar o par de botinas. E é tudo feito com muito cuidado. Cada peça parece mais com um quebra-cabeça, que vai sendo montado e aos poucos vai pegando forma. A peça é rústica, mas a atenção aos detalhes é o que não falta. Após a costura, já dá para ter uma noção de como ficará. Daqui agora é fazer a montagem, fechar a botina. Depois da costura, o corte vem para cá, né? Onde é que ele pega esse... vem aqui nesse bafo quente, tá vendo? Para amolecer, né, essa peça. Aí depois que ela vem para esse processo aqui, é onde é que o rapaz vai apontar ela. Apontar? Isso. Aí, é, como se diz, é colocando no molde? Ele coloca na forma, aponta e aí depois vai para aquela outra máquina que chama pirulito. Aquela máquina, qual que é a função dela? Ela é fechar, né? Fechar toda a lateral do couro. Para receber a sola? Para receber a sola. E é bem rapidinho para fazer isso, né? É bem rapidinho. Depois que fechou, cada peça é lixada. É na lixa que tira as imperfeições para colocar a sola, o solado. É uma peça rústica, mas é muito delicado na hora de ser feita. Isso, porque senão o solado também não vai colar, né? Porque o couro ele não cola sem não lixar ele antes. Depois vai para a estufa para esquentar e reativar a cola. E só então coloca o cabedal, mais conhecido como corte. Agora saindo daqui, ela vai para a estufa. Vai para a estufa quente, esquentar para depois ir para a prensa. Na prensa são poucos segundos e já está pronta para ir para a máquina de costura, para costurar a sola, fazer a braqueação para não soltar. O acabamento, quem faz essa finalização e coloca a mão na massa é o seu Getúlio. A botina está pronta e costurada. Seu Getúlio, tinha muito tempo que o senhor não costurava numa máquina dessa? Tinha muito tempo. Não perdeu a prática? Não perdi a prática. E tudo que é fabricado tem comércio garantido. Hoje, o seu Getúlio fabrica, em média, 150 pares de botinas por dia. Bom, nós acompanhamos todo o processo aí de fabricação de botinas. Vocês viram que
não é tão simples quanto parece, que exige muito cuidado e delicadeza, apesar de ser uma peça bem rústica, né? Há quanto tempo o senhor começou esse trabalho, seu Getúlio? Há 16 anos. Há 16 anos. Qual foi a motivação de começar a fabricar as botinas? Por que começou a fabricar botinas? Olha, quem começou, na verdade, foi minha esposa. Eu trabalhava numa loja de motopeças, e ela começou a fabricar rasteirinha. Então, né, através das rasteirinhas, a gente viu a necessidade de começar a fabricar botina, bota, e a gente começamos a entrar no ramo de botina também. Uma peça diferente. Começou isso. A ter mercado, procura? Justamente. Ou, antigamente, isso há 16 anos atrás, como que era a procura por essas peças? Que são umas peças mais rústicas, né? Isso. Mais resistentes. Sim, há 16 anos atrás era menos, né? Porque quem comprava uma botina era mais quem trabalhava mesmo na roça, quem trabalhava no campo. Aí de lá para cá veio mudando um pouco o conceito. Hoje quem usa botina é o jovem que faz uma faculdade, que faz uma agronomia, um engenheiro civil. Hoje todo mundo já usa a botina. Hoje o público do senhor é bem diversificado. Exatamente. Hoje o senhor fabrica botina só masculina? Só masculina. Só masculino. O público feminino, como que é? Na verdade, a gente ainda não pensou em entrar no público feminino. No público feminino, mas isso. Tem, o senhor pode pensar nessa possibilidade, porque a mulherada também está usando muita botina. É verdade, é verdade. E hoje? Hoje como que é o comércio dessas peças? Hoje o comércio é muito bom, graças a Deus, a gente durante esses 16 anos, a gente vem adquirindo uma clientela muito boa, né? Então a gente já manda mercadoria para vários estados, até para fora, para Bolívia, a gente manda também, né? Então, graças a Deus, a gente tem um mercado muito bom. Além das botinas, o senhor produz outros modelos? Isso, aí produz os sapatênis, o social, o sapato social, a bota do cano longo também a gente fabrica, né? E tudo isso começou por ideia da esposa? Da minha esposa. Ela que foi a cabeça de isso, tudo. Isso, verdade. E já está com sucesso, né? Está tendo sucesso nesse período, né? Porque 16 anos se mantendo no mercado não é uma tarefa muito fácil. Não é, não é. E nesse período que o senhor começou com essa produção de botinas, a gente está vendo aqui que a fábrica do senhor é uma fábrica, não é uma fábrica muito pequena, que atende um público grande, mas o senhor deve ter passado por alguns, como se diz, uns perrengues, algumas dificuldades. Com certeza. Nesse período, qual foi a maior dificuldade que o senhor enfrentou até chegar aqui? Olha, a maior dificuldade, eu acredito que é produção mesmo, né? Hoje, assim, hoje a gente já organizou bastante a nossa produção, mas no começo foi difícil, porque a gente fabricava tudo manual, né? Para depois a gente começar a comprar maquinário, essas coisas, tudo vai... É difícil, não é fácil. Quando é no manual, é mais demorado. É mais demorado, dá mais trabalho, não fica com a qualidade que fica com as maquinárias, né? O investimento nos equipamentos, nesses maquinários, foi justamente para otimizar tempo e também melhorar a qualidade? Melhorar a qualidade e diminuir um pouco de quadro de funcionário também. De quadro, né? De funcionário. Hoje o senhor só tem os dois aqui, sim, trabalhando com o senhor? Sim. E colocar a mão na massa mesmo, o senhor não está colocando mais, não? Não, hoje não coloco mais. Hoje apanha um pouquinho? Apanha um pouquinho. Na verdade, no começo, tanto eu como minha esposa também colocava a mão na massa, né? É. Hoje nem eu nem ela não trabalha mais na fábrica. Bacana, seu Getúlio. Então, eu quero agradecer a sua participação, agradeço o senhor ter aberto as portas da fábrica do senhor para mostrar para a gente como que é o processo de fabricação dessas botinas, que são peças que estão aí nos pés aí dos nossos produtores rurais, os nossos estudantes. E também, eu, por exemplo, eu amo botina, eu uso sempre para me fazer essas matérias aí, Brasil afora. E... é uma peça que, para mim, é fundamental. Eu alia conforto e também uma peça que eu vou ter segurança aonde eu vou. Agradeço a sua participação. Boa sorte, sucesso nessa empreitada. E muito obrigada. Obrigado, eu que agradeço a oportunidade que você está dando a gente mostrar um pouco como é fabricado uma botina.